Saudade. Quem de nós não sente saudade de alguém que um dia nós amamos e por esta pessoa também fomos amados e que hoje já não está mais fazendo parte da nossa vida? Conhecemos poemas, canções e versos que tentam traduzir este sentimento forte que tem, na verdade, um significado próprio para cada um. No dicionário, saudade é descrita como um sentimento de incompletude. Mas a saudade, ela não pode ocasionar em uma pessoa de fé simplesmente tristeza. Eu gosto de uma das frases do padre Marcelo Rossi, quando ele diz assim: saudade sim, tristeza não. Porque eu creio que para uma pessoa de fé, a saudade e a morte não é o ponto final. Para uma pessoa de fé, nós acreditamos que Deus é maior que tudo. A palavra de Deus diz, em Cântico dos Cânticos, que o amor é mais forte do que a morte. Portanto, a morte, ela não é o fim do amor. Quando nós amamos verdadeiramente, nós damos continuidade a este amor, cultivando esta comunhão em Cristo Jesus. Porque com a paixão, morte e ressurreição de Cristo, há uma comunhão perene, eterna e para sempre. Entre nós e as pessoas que nós amamos, Cristo é o amor e nele nós nos encontramos. Nele nós vivemos esta comunhão constante. Portanto, no dia de hoje, se você percebe que, de certa forma, deixou de viver, enterrou parte de sua vida, estou lhe convidando a uma atitude de coragem. Erga sua cabeça, respire fundo, tome posse da vida plena que habita em você. E pelo poder da ressurreição de Cristo, que vive e reina entre nós, ressuscite, coragem, volte a viver. Deus lhe criou para a vida e a vida plena. A saudade, a dor, a tristeza não tem a palavra final. A vida, a comunhão em Cristo Jesus e com aqueles que nós amamos, o amor, este sim, dão continuidade a este sentimento tão nobre que nos aproxima uns dos outros, independente do lugar onde nós estamos, que é o amor em Cristo. Convido você a se colocar agora diante de Deus com muita confiança no amor de Deus por você e por aquela pessoa que você também ama e que hoje já não está diante dos seus olhos. E envolvidos por este amor, Senhor, nós pedimos, cura o nosso coração de toda tristeza, de toda dor, de toda falta de esperança, porque em Cristo nós temos esperança. Eu peço, Senhor, devolve ao nosso coração, à nossa alma neste dia, a certeza do céu, a certeza do reencontro, a certeza dessa comunhão eterna e feliz na presença de Deus que todos nós viveremos um dia. E que esta certeza, esta esperança, esta presença e esta ação tão forte de Cristo ressuscitado em nós nos devolva a vida plena para que nós possamos lidar com a saudade, mas dando mais valor à gratidão.